apostas. Quem será que vai levar a corrida de a Shitcoin Horse Racing no episódio 256? E é dada a largada, sai na frente o STC disparado e quebra a pata logo na primeira curva. Cavalinho Caramelo do Ethereum vem aí, vem aí, ganhando, fazendo a dianteira, mas também cansou, né? Disparou e cansou. E vem VSV e Doge aí colado um no outro, passando o Ether. BSV vai na frente, Doge na sequência, BSV vai ganhando distância, vai perdendo distância, Doge vai ganhando espaço aí. Será que Doge vai passar? O cavalinho verde vai tomar a primeira volta agora e Doge passa à frente do BSV. Passa também na primeira volta aí o STC. O cavalinho do Ether ficou para trás, mas está em terceiro ainda. E BSV vai passando de novo, meu Deus! Meu Deus! Que aconteceu, Doge? Eu falei que botar cachorro para corrida de cavalo não dá certo. Mas Doge dispara de novo. E Doge vai ganhando lá espaço e vai... Vai passar? Não, ficou para trás de novo. BSV vai ganhando distância frente a Doge. O cavalinho verde da USTC vai tomando a segunda volta. A segunda volta. BSV aí vai ganhando. Meu Deus, fizeram o Pedro Toshi para ganhar, cara. Empurra, Doge! Empurra, Doge! Minha nossa, não tem mais como. Ninguém tira mais. BSV levou, cara. Deus. Mas vai ficar em segundo lugar a Doge, primeiro lugar aí. BSV tava bom, cara. Tava bom. Eu não vou nem deixar terminar a corrida, cara. Não vou nem deixar terminar a corrida. Olha só, mano. Olha o Ether, uma volta atrás também, cara. Não dá. Olha isso. Olha isso. Não, parei a corrida. Primeiro lugar. Primeiro lugar, branquinho. Cara. Ó. Primeiro lugar. Cavalinho branco, 36%. Cachorro deu ruim. 5, cara. Foram 7.590 bloquitos. Vocês deixaram o Fake Toshi ganhar, cara. Moments... Do dia que o BSV meteu duas voltas no Ether, ó, tá pago. Minha nossa, cara, que vergonha pra toda a comunidade vocês fazerem isso e deixar o Fake Toshi ganhar uma, cara. Que fande. Ah, já foi, tá pago.